E agora nós temos a participação do Lucas Vilas Boas. Ele é da Rádio Barreiras AM, de Barreiras, na Bahia. Bom dia, Lucas. Bom dia, Luciano. Bom dia, diretor de Seu Greco. Tudo bem? Bom dia. Bom, o boletim epidemiológico da AIDS DST, divulgado no último dia 28 de novembro, senhor de Seu Greco, aponta que o Brasil teve uma queda leve na taxa de incidência dos casos de AIDS para cada 100 mil habitantes. Mas aqui na Bahia, o boletim também apontou o inverso, um aumento na taxa de incidência de AIDS notificados em todo o estado entre 2009 e 2010, inclusive com destaque para a capital baiana, que também teve um aumento no número dos diagnósticos de pessoas com AIDS. O que o Ministério da Saúde planeja fazer para mudar esses números e, inclusive, tentar pelo menos igualar a diminuição da incidência de AIDS no Brasil inteiro? Lucas, esses números são interessantes, né? Que você pega o Brasil como se fosse um país único, nós temos várias regiões, e cada região tem uma sub-região, cada cidade tem uma sub-cidade, que as coisas são diferentes. A Bahia, nós temos um interesse grande em cada vez mais participar, nós temos uma discussão recente com o secretário Sola, para fazer um grupo de trabalho, inclusive, para que nós ajudemos, também junto com organismos internacionais, a estar em cada lugar, facilitando, que como eu havia comentado anteriormente, vou puxar um pouco para esse lado, nós estamos falando de novo sobre números que refletem uma realidade que foi de 3-4 anos atrás. Mas se nós olharmos agora a história da incidência, que é um número, é uma palavra diferente, que é o número de pessoas que estão se infectando nesse momento, esse é um grande risco para todos mesmo, porque esse aí vai refletir daqui a 4-5 anos, quando nós vamos fazer o novo boletim de 2016, 2017. Então, cada vez mais, nós estamos buscando que seja facilitado o acesso ao diagnóstico. Quer dizer o quê? O acesso ao teste, não só para HIV, mas já falando de sífilis, mas de hepatites, nas situações de encontro com o serviço médico. Isso é muito difícil e muitas vezes complexo, porque no imaginário popular, a discussão sobre testes que envolvem sexualidade é uma relação difícil na relação médico-paciente. Nós temos estimulado, agora eu falo como profissional médico, cada vez que eu recebo um paciente que me procura, não é especificamente para cuidar de infectologia, mas de clínica médica, em vez de oferecer apenas colesterol, triglicérides, glicemia, discuto também sobre a possibilidade de que ele faça também teste para definir se ele teve contato com hepatite, se ele teve contato com hepatite B e C, com o treponema pálido, que é da sífilis, e com o vírus da AIDS. Quer dizer, essa discussão pode facilitar uma coisa importante, que eu discuto a história da prevenção, se essa pessoa aceitar fazer o teste e for negativo, é um outro momento importante para discutir sobre o futuro, e se ela for positiva, eu tenho a oportunidade de oferecer o tratamento que é eficaz, desde que seja feito de maneira correta e no tempo correto. Alguma outra pergunta, Lucas? Não, Luciano, só agradecer a você e o diretor de Seu Greco pela atenção e pelos esclarecimentos e desejar a todos um bom dia. Obrigado. Bom dia, nós agradecemos a sua participação.